Um sabiá laranjeira, vocês estão vendo? Ele saiu do ninho, tá arrumando as penas. Só acabou de sair do ninho, dá arrumada nas penas. Aí galera, pegando pra vocês aqui. O sabiá saiu de chocar. Tá dando uma arrumada nas penas. Procurar na foto, bem no centro da foto. Lá tá dando uma arrumadinha. Descansando praticamente um pouco. Pra chocar de novo. Acompanha meus vídeos aí, galera, que tá indo. Graças ao bom Deus, tá indo bem. Acompanha, dá um joinha aí. Tamo junto aí, ó. Agora lá. Tem uma caminhada no meio das folhas aí. Aí não dá pra você ver mais, mas tamo junto aí. Dá um like aí pra mim, galera. Valeu, tamo junto.